Fala aí, galera, fazendo ali, ó, a suspensão dessa altura. Toda vez que a gente esterça o volante para qualquer um dos lados, faz uma barulheira e começa a ranger, né? Quando a gente desligou tudo e virava a torre do amortecedor, ele já rangia aqui em cima. Mas eu quero falar uma coisa, olha isso aqui, ó. O kit tá montado errado e provavelmente esse kit não é desse carro. Tudo cheio de óleo, todo cheio de graxa. Já para tirar esse problema. E segundo o cliente, nunca mexeu nisso. Os amortecedores realmente são originais, molas também originais, e por algum motivo aí colocaram até uma mangueira que trabalha em cima de um ferro, um plástico. Então não há necessidade, que não vai tirar atrito. Vamos desmontar e ver qual é que é. Esse que eu vou postar todinho aí, o problema desse rangido nesse carro.